E a sociedade tem novas demandas, você tem hoje uma nova economia, você tem a questão dos aplicativos, do. do é, mudou, dos, né? Né? O então o é outro mudou mundo. De, de, mudou numa velocidade enorme. De então anos a, gente, cá a é, gente. É outro mundo completamente então, diferente. Né? O que, que a gente vai isso? falar para esse monte de jovens que são entregadores, que são é, super explorados? Alguns se acham empreendedores. E, e a gente também. Né? Alguns se acham empreendedores, de... né? É, esse é o problema. Mas a gente também é aquele que está na base, né? E ela passou o boletim, até isso. hoje a gente faz isso ainda. Isso. E a juventude está na... tá nas redes sociais. É isso. Né? Não, você esse também é, tem que acertar eu... a linguagem. Não, você é uma, tem uma que... forma da gente poder conseguir. Você tem conversar que acertar a linguagem, mundo. isso é fundamental. A gente tem que ter presença nas redes, porque é isso a juventude. É, outro dia um companheiro nosso estava na bancada, nem vou dizer o nome, mas um companheiro antigo, histórico nosso, ele falou: Olha, eu tenho uma filha de 11 anos, ela é fora Bolsonaro por causa da Anitta, né? Não, não é por causa de mim. Ela é fora Bolsonaro por causa da Anitta. Não, é verdade, verdade, verdade. Não, então os processos são um pouco essa diferentes. É, né influência da, da, da internet, é. essa influência da. Então a gente tem que entender isso, é o Felipe Neto e é a Anitta, e como a gente dialoga com esses atores, como a gente também forja nossas redes, como a gente constrói relacionamento, né? E como a gente vai formando politicamente uma geração. Então,